Se eu não tivesse tentado, eu não saberia se ia dar certo ou não. Se eu tivesse contado, não teria dado certo. Por isso, mantenha seus sonhos, seus planos, seu projeto em segredo. Ó, feche a boca e corra atrás dos seus sonhos. Tente! Se você não tentar, você nunca vai saber se vai acertar ou não. O segredo do sucesso é acreditar. The money is coming, I'm about to go. Aqui pra agradecer vocês, sim, porque finalmente, rapaziada, consegui, mano, montar, mano, meu setup game. Rapaziada, é o meu setup game aí, rapaziada, graças a Deus, né, e graças a vocês aí que sempre esteve comigo, me acompanhando, rapaziada, nos meus vídeos aí, mano, só agradecer, família, ó. Rapaziada, muito obrigado, mano, vocês que, tipo, assistem meus vídeos, deixa o like, comenta, né, rapaziada, graças a Deus, né, mano, e graças a vocês, né, tô aqui, nós estamos aqui com, ó, 114 mil inscritos, beleza? 114 mil inscritos, mano, ó. Muito obrigado, rapaziada, que vocês aí, ó, assistiu o canal, ó, deixa like. Mano, só quero agradecer muito a vocês, beleza, rapaziada? Tipo, a falar, rapaziada, pra você nunca desistir. Obrigado aí, ó, pela 8 milhões de visualizações no canal, beleza? Só que tenho uma coisa pra falar pra vocês, rapaziada. Nunca desista, é aquela, né, mano, famosa frase, ah, nunca desista. Mano, você acha que eu pensei, família, tipo assim, que eu ia conseguir, mano? Tipo, eu não sabia, rapaziada, eu falava, ah, velho, eu não vou conseguir, mano, tipo, se é chegar a 100 mil inscritos, mano, e hoje eu tô com 114 mil inscritos, mano, é, eu sei, rapaziada, a pessoa pensa assim, ah, velho, é difícil, velho, pegar 100 mil inscritos, é difícil crescer no YouTube, mano, mas não desista, é aquela frase, pô, não desista, mano, eu não desisti, pô, é como nós tá aí, ó, 114 mil inscritos e, ó, graças a Deus, ó, montamos o nosso setup, né, rapaziada, ó, microfone, teclado, mouse, o PCzão brabão, velho. Obrigado, rapaziada, só pra, mano, agora, rapaziada, só vai ter vídeo aí de qualidade aqui no canal, beleza, família? Agradecer muito a vocês, beleza, rapaziada, que vocês são minha família, beleza, mano, eu, tipo, amo muito a vocês, se não fosse vocês, não fosse Deus, beleza, mano, não ia conseguir nada disso, é, rapaziada, mano, bora pro vídeo, rapaziada, é isso, mano. Beleza, rapaziada? Mano, tamo aqui no Frisco, rapaziada, porque chegou umas camisetas de time. Você pode ver aqui minha camisa aqui, né, pá, bonitona, trajadona, mas chegou umas camisetas de time aqui. Que, mano, ó, se liga aqui, cadê? Estrela, não é aqui, login dos Fire, beleza, controle nesse daqui. Anúncio, anúncio. Nathan! Oi, oi. Controle novo, ó. Oxi, oxi, toquinho. Da hora, da hora. Azul? É, não, você é rosa ou azul aqui? Pra mim é vermelho. Anúncio. Eita! Cara, ó, Nathan, você gostou mais da cal? Vermelha, ó, preto com vermelho, beleza. Azul, quer dizer azul não, rosa com preto, oh, mano, amarelo. Eu? A qual? Qual que você gostou? Eu gostei da rosa. Ó, e aí, trem, menino trem, tu gostou da qual? Eu gostei dessa preta com vermelho, mano. Você é louco. É, rapaziada, é ó, eu também gostei dessa daqui, ó. Dessa daqui e dessa. Mano, essas daqui, não, é as melhores, essa preta aqui. Ai, papai. Apaixonei. Caraca, rapaziada, mano, mal, apaixonei, ó. Ó, aqui, rapaz, tem que fazer uma recarga, né, Nathan? Nessa caixa aqui vem o que, Nathan? Mas... não, vem a camisa de time, vem a camisa de time. Ué, azul. Na outra... mas, tipo assim, nessa daqui só vem a do CR7? É, só do CR7, agora vai na outra pra você ver. Ah, tá. Vai, vai. Ah, mas essa daqui é feia. Ah, juro. Mas, não, ó, mas vem várias, tá, Nathan, nessa daqui tem como ganhar, tipo, a camisa, preta. Os dois... é. Ah, o conjunto. Ah, então, bora, rapaziada, fazer uma recarga aqui, ó. Ah, vamos nessa! 14. Uhum. Vai entrar 10 mil diamantes, se liga. Se liga, se liga. Ó, oh, 10 mil diamantes e. Aê, é. Venha, venha, tu vou pegar minha maleta! Vem aí! Aqui, ó, recarga. Isso, Nathan! Oxi! Vai, calma, vou fazer mais uma recarga aqui, mas vamos coletar. Como é que eu faço pra não abrir, Nathan? Vai, clica no ESC. É, eu já tô demorador, já tá batendo cabeça. Vai, ESC, o que é? Você é burro! Ó, beleza, Nathan falou aqui, rapaziada, que eu preciso clicar aqui na que eu quero. Eu quero essa daqui, ó.
Nossa, mano, essa daqui, vai. Quantas, Natan? No short ou na camisa? 10 vezes. Na camisa, né? Relaxa. Vai, 1, 2, 3, 4. Ó! Entendeu? Ó lá, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, quer dizer, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. E aí, vai, Natan? Calma, tem que abrir agora, vai. Essa, vai. Abrir essa, Google, essa, né? Vai. Não, vai. Calma. Vai, calma. Bruno, agora as três. É isso? Calma! É pra ser. Que viagem é essa, velho? Calma, as duas, vou abrir a duas. Dá mais sorte, vai. Vai. É, tá dando sorte de um, rapaz. Ó, essa daqui que eu quero o quê? Dessa daqui. É só o emote do CR7 mesmo, só o emote, vai, ó. Ó! Ó! Natan! Ó! Calma, tá bugando. Tá bugando, né? Boa, me entrei bala. Eu tô brabo, mano. Ah, não, velho. Calma, rapaz, clica rápido aqui. Ih, obrigado, Garena. Valeu, Garena. Pô, cara, de novo, cara. Rapaziada. E esse deck serve pra quê, Nathan? Esse troféuzinho aqui? Pra trocar, mas tem que ter muitos pra trocar pelo emote, pá. Vamos abrir logo todas essas aqui, Natan, pra não ficar, pra não, né, bugar, calma. Vamos lá, tá ligado? Sim. Tá ligado? É, pra não ficar aqui cheio de várias. Coisa aqui. Boa. Quatro, Bota roupa de boot, Será? Ou bota roupa de boot ou roupa de jogador caro, Natan? E aí? Bota roupa de boot. Natan! É um sinal, Rex, Você coloca só uma, calma. Sem diamante e ganha tudo, pronto. Uia! O miserável é um gênio. Ih, mano, eu ganhei esse daqui. E ainda bem que eu. Calma, só um aqui. Calma, só um aqui. Não, só um. Vai, mas agora aqui pra roupa de boot, relaxa. Calma, fica assim, pra roupa de boot, rapaz. Calma, vamos seguir esse daqui ou o André, mano? Solta o som. Bota o último lá. Aqui, o príncipe. Quem vai é bugador, tá ligado? Aí já sabe. Rapaz, eu trago aí pra bugador, roupa de boot. Vamos lá, aqui, ó, roupa de boot, beleza. Roupa inicial, né, mano? Seja natural, mano. Vai, calma, rapaz. Tô confiando, mano. Tô confiante, pô. Eu quero ganhar, velho. Eu quero aquela preta, mano. Aquela com vermelha é muito bonita. Ai, bora, culpado. Simples. Passo, mano. Pronto. O punho tira ou não? Tira. Me trembala ganhou assim, tá ligado? Não foi me trembala. Foi, Trem. Claro. Trem falou que em uma caixa daquela ganhou todas as roupas, mano. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Aí, ó. Iniciozão, pá. Como se entra no Free Fire, o boneco... É agora, Natan. Abre uma dessa pra dar sorte aqui ou não? Uma de diamante pra dar sorte aqui ou não? Pronto. Natan! Natan! É agora. É agora, vai, Trem. Vai. É agora, Trem. Calma, vou ficar só mais uma vez de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos deixar assim. Ih, por favor, velho. Por favor, caralho. Por favor. E 3. 2, 1 e... É hoje, clã! Hashtag Trem mentiroso. E aí, Natan, faz o que com essa 22 diamante? Tem um evento aqui. Esses eventos dá pra ganhar camisa? Tenta pegar mais caixa de camisa de time, vai. Ué, tem como pegar aí? Deixa eu mostrar. Calma, coisa boa. Olha o giro grátis, Alex. Relaxa, coisa boa. Ó, pera, primeira vez que eu tô indo nesse evento, vamos ver o que tem que fazer. Um giro grátis. Tem que dar um tapa de qualidade, tem que dar um toquinho de leve no mouse, tá ligado? Vai. Calma, ó. Um toquinho. Só um toquinho. Cliquei. Vai confirmar um toquinho também. Bom, esse daí, vermelho. Vai, calma, é só tapa. Confirma e é só tapa. Beleza. Confirma. Vai, confirma. Ó, no ângulo. Só tapa. Ó, só tapa. Eu tenho que chutar no meio. Calma. Vai em lojinha. Uhum. Ó, você tem que ter 5 bolas pra trocar por essa caixa da camisa aí, ó. Tá vendo? Que é essa daqui, né? 5, beleza. Tô confiante, verde, rapaziada. Vai, tá verde. Beleza. E aí, Natan? Diz 15. Eu quero chutar no meio. Chuta no meio ou no canto, mano? Não, pra dar sorte aqui. Dá uma bicuda. Uma bicuda, rapaziada. Bicuda aqui, ó. Vai. No meio, ó. Duas bolas, Natan. Ruim. É bom. É isso, rapaziada. Falta quantos precisa agora? Precisa de cinco. É isso, rapaziada. Eu tô confiante. Vai, no meio de novo. Vai, pô. O goleiro não vai pegar, não. Boa, ruim. Melhor do que nada. Pô, rapaziada. Não, calma. Confiante aqui. Eu acho que é roupa de boot, pô. Tá dando sorte. Calma aí, tá, mano. Tá jogando descalço, pá. Calma. Ó, lá. Aí! É isso, velho. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Falta quantas, Natan? Falta uma, né? É, só acho que tá contigo, doido. É isso, rapaziada. É isso, mano. É aquela vermelha, pô. Vou ganhar.
Aí! Eu falei! Eu... Tá porra, menor! Eu falei, Natan! Caraca, meu! Respeita, véi! Caraca! Qual é, Natan? Qual é? Qual é? A verde, verde. Essa daqui? Essa, sim. Essa. Liga estadual, vai. Confirmar. Pronto. Confirmei. Pronto. Uhul! Pronto. Já tá no cofre, beleza? Vamos lá, mano. Vamos lá, caraca, velho. Pô, essa roupa de boot, rapaziada, dando certo, ó. É isso, rapaziada. Vamos lá, ó. Tá. Calma, já gira, calma, né, Natan? Já gira? Calma. Oi, fala. Vai na caixa de diamante lá, ó. Diamante. Aqui, caixa de diamante, beleza? Aí, ó. Gira 7 de uma vez, gira 7. Ixi, e aí, Natan? 7, vai, confia. Ah, imagina eu ganho diamante, velho. Calma, beleza, 7. Pode girar? Girei. Calma! Normal, relaxa. Ó! Oh. Fudeu de vez! Normal. Era só pra. Só pra aquecer, né, mano? Né, mano? Só pra aquecer, vai. Agora você gira e ganha, mano. Vai, girei e ganhei. Girei. Só um toquinho, girei. Só um toquinho. É. Porra, rapaziada. Para de brincadeira com a minha cara! Rapaziada. Pô, Garena. E aí, mano? Pô, Natan. Short bonito, mano. Pô, velho, short lindo, mano, que lindo, ó. Natan, mas eu tô confiante que eu vou ganhar outra caixa, mano. Eu tô com 7, quer ver? Eu vou ganhar a bola? Vai. Vou ganhar a bola, ó. Eu falei? Ah, é. Mais ou menos. É, rapaz, é. Calma, beleza. Ó, eu falei, Natan. Ô, Natan, eu tô com sorte, mano. Tá com igualdade, mano. Eu tô com só. Mano, você não entende, pô. É no meio, goleiro. O goleiro não pega essa, não, no meio. Eu falei que ele não pega no... É, calma, pô. Calma, já ganhei duas bolas. Falta mais duas. Confirmar. No cantinho, pô. Ah, aí, ó. Ô, tô com só. Ah, não, mano. Só tava de sorte, velho. Jogador caro, Natan. É jogador caro. Jogador caro. Jogador no meio. No meio sempre vem. No meio de novo. Vai, gol. No meio, bola. É. Nossa, essa foi no ângulo. Mas é, foi. Vai. E goleiro pega. No ângulo. No aí, eu falei! Ai, codica. Ei, falta quantas? Uma, né? Não. É que tá com sorte. Não, já pode pegar. Não, me tem bala que o Rex tá com sorte de evitar. Peraí. Ué? Não vai vir, não. Foi o quê? Fechar o quê? Porque eu sou azarado. Olha na esquerda lá, ó. O quê? Tá, na esquerda. Lojinha? Não, em cima. Aqui? Em cima. Aperta aí. Aqui? Ah, não. Essa tá desbloqueando, vai lá na loja. Você parece burro! Ei, mas é burro! Vai na lojinha. Ah, ué, mano, tem cadê, Natan? Eu tô com quantas pra trocar? Você tá desbloqueando. Vai, não, deixa pra baixo. Eu tenho 6. Desce pra baixo. Mais pra baixo. Aí, ó, verdinha lá, ó. Desce. Aí, pronto. Oxe, eu já ganhei! Vai, oxe! Caraca, rapaziada, aqui são... Bora gerar, Natan, pra juntar mais caixa. Vai. Vai, tem mais um girinho. Mais uma bola. Tapa. É, calma. Mano, eu tô com sorte. Vai. 212 diamante ainda, pô. Vai, beleza, rapaziada. Calma, volta. Vai, rapaziada. É isso. Mais uma bola no meio, no ângulo lá, ó. Aí, ó. Ó, falta quatro bolas. Vai. No meio aqui. Ó! Oh! Ah, não, velho. Que sorte é essa, né? Falta só mais duas, meu irmão. Que sorte, Natan, tu teve essa sorte quando girou, amiguinho? Não, tá gastando muito pouco diamante, ganhando muito. Né, velho, olha lá, ó. Esse é o segredo, então, botar pouco diamante. É isso, rapaziada, aí, ó, vai. Essa chuteira tá de hack, ó, no meio. Vai, calma, pai. Calma, vai, no meio, confirmar. Ele tá dando só um... Calma, pô, também, caraca, esse goleiro até eu, né, mano? Pô, e aí, velho? Falta só uma. E aí, não, pô, aqui, né? Não quer vir mais, não. No meio. Mano, no meio eu sempre chuto certo, rapaziada. No meio, vai, goleiro. Vai, no meio. Ah, velho, tá indo lá no canto, velho. Decisivo, último chute, mano. Eu tô brabo, mano. Vai de cinco, relaxa. Pênalti decisivo, Rex, de 5. Confia na Cal, Olha, Natan, o que é isso? Pular, vou clicar então. Não, é, boy. Vai no de 5, Rex. Você vai ganhar, confia. Ah! Não dá. Não dá. Não dá, mano. Cara, só bota uma bola, rapaziada. Aí, poxa! Muita sorte! Obrigado, Garena, mano. Sempre confiei, nunca duvidei. Vai.
Vai, vai. Na onde, Nathan? Que troca? Aqui, ó. Vai, vai. Caixa verde, boa. Caraca, velho, mano, que sorte. Ai, imagina, eu ganho mais. Calma, vamos ver, né? Agora você vai ganhar só o short. Não. Só o short? Só o short? Como é que é, rapaz? Short, beleza. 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 É isso. Aí vem mais dois, aí vem mais dois, eu ganho. Ah, bem. Aí já é, tem, cê, não, mas dá pra trocar para alguma coisa aqui? Pra alguma coisa? Não. É o projeto de água, essas coisas. Ó, oh, o emote, Nathan, do café. É o Juliette. Cadê a Juliette? Ó, lá em cima. Aí. Debaixo. Ah, mas já é feia, mano. Ah, acho que eu vou trocar para algum. Você trocaria por quê, Nathan? Por aqui. Por que aqui? Juliette. Você trocaria pela Juliette, não é? Pá, rapaz, bom ficar. Ah, é mesmo, porque o jogador caro tem que ter Juliette. Beleza, beleza. Boy. Essa roupa de boot não deu sorte. Eu vou equipar minha roupa de jogador caro e vou ganhar. Fechou? Fechou, mano? Fechou, fechou? Aqui, ó. Roupa de jogador caro, beleza. Pronto, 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 pronto. É isso. Bota a Juliette. É, Juliette. Vou botar a Juliette aqui. Nossa, caraca. Caraca, rapaziada. Fiquei mandrake, ó. Beleza, aqui, ó. Caixa, Nathan. Nathan, um de uma. Eita, quanta caixa. Aqui, ó. Vai, vamos bugar, rapaziada. Essa é a minha meta, é essa. Essa aqui é a minha meta, ó. Rapaziada. Bora, bora, vai, vai, vai. Vai ganhar short, eu acho. Vai. Boa, rapaziada. Vai, continua falando que eu vou ganhar short, que eu vou ganhar camisa. Vai ganhar short. Continua. Você vai ganhar short. Eu vou ganhar a camisa. Ganhar short, short. Dois short. Eu falei. Rapaziada, caí, Nathan. Nathan, tá lá, calma. Eu falei, mano. Continua, Nathan, falando que eu vou ganhar short, vai. Chotei! Completei, ó! Ai, não, papai! Vou ganhar short, beleza, vou ganhar short, né? Continua falando. Vou ganhar camisa. Eu vou ganhar. Você vai ganhar estilhaço. Beleza. Vai, vou ganhar camisa, vou ganhar camisa. Chotei! Camisa, pô! Eu falei! A preta que eu queria! A preta que eu queria! Véi, é isso. Uhul. Isso, tropa, nossa. E aí, Nathan, você teve essa sorte, amiguinho? Você teve essa sorte? Respeita a lei. É isso, rapaziada. O segredo, mano, é um amigo falar que você não vai ganhar, mas você vai ganhar. É isso, rapaziada. Esse foi o vídeo, mano. Se você gostou, rapaziada, deixa seu like aí. Obrigado por tudo aí, rapaziada. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. E falou, valeu, fui.